Estamos de volta com a transmissão ao vivo desta sessão ordinária, a partir deste momento, no grande expediente, presidida pelo deputado Cauê Macris. Deputada Isa Pena tem o uso da palavra pelo artigo 82. Olá a todos. É, eu quero, em primeiro lugar, dizer que foi muito interessante participar desse processo de discussão, que eu acho que nos ensinou muito que precisamos avançar na cultura política dessa casa, de discutir e levar adiante os projetos das e dos deputados. Eu quero re, é, é, ressaltar aqui o que significa o dossiê Mulher. O dossiê Mulher ele é um encontro de informações, porque é preciso esse encontro de informações para a gente pensar políticas públicas campanhas eventualmente ações do estado e das diversas eh, áreas do estado para combater a violência contra as mulheres porque vejam a violência contra as mulheres ela é uma diferença ela é diferente das violências que a gente está acostumado a ver na sociedade mais de 80% dos casos das mulheres que são assediadas ou são estupradas é em âmbito privado mais de 80%. Isso significa que o modelo de segurança público, tal como ele existe, ele não tem ainda o insumo necessário para produzir políticas públicas que consigam acessar esse espaço. E é por isso que o primeiro passo para a gente ter, se nós queremos ser a legislatura, se nós queremos ter um executivo minimamente sério né, no combate e no enfrentamento à violência contra as mulheres a gente precisa de informação e a gente precisa de um relatório que cruze esses dados, que nos, que nos traga luz sobre alguns problemas que hoje existem na metodologia, enfim, pegar é, espelhos de outros lugares, trazer trabalhos e políticas públicas de outros lugares para cá, para aí sim a gente combater isso que hoje no Brasil é chamada de uma epidemia de violência contra as mulheres. É isso que nós hoje aqui, enquanto deputados, enquanto legisladores do estado de São Paulo, temos a missão de fazer. No mais, eu peço novamente o apoio das e dos deputados a esse projeto, que é um projeto que serve a todas as mulheres, inclusive independentemente de quem essa mulher votou, de qual a posição ideológica dessa mulher é todas as mulheres que vão se beneficiar com esse projeto. Eu me coloco à disposição também para sanar quaisquer dúvidas que possam existir sobre o conteúdo dele. Muito obrigada, presidente. Pelo amor, Senhor, presidente. Dr. Barba. Cadê o deputado Enio Tato? Tá atrás de Vossa Excelência. Vou indicar o deputado Enio Tato para falar pelo artigo 82. Tem a palavra deputado Enio Tato. Na tribuna, agora, também para falar pelo artigo 82, na ordem do dia, o deputado N. Tato, do PT, pelo tempo de cinco minutos. Senhor presidente, minutos. senhores deputados, senhoras deputadas, público que nos assiste, nossos amigos aqui que estão tá visitando a Assembleia Legislativa, sejam bem-vindos. Senhor presidente, queria falar sobre uma audiência pública que ocorrerá amanhã aqui na Assembleia Legislativa, sobre a lei específica da Guarapiranga. Guarapiranga é represa. Que é responsável por 30% ou mais do abastecimento de água é, da cidade de São Paulo e todos os municípios aqui da região, na zona sul de São Paulo. Nós fizemos uma audiência para discutir o projeto do deputado Campos Machado, que é uma adequação, um aperfeiçoamento né, da lei específica da Guarapiranga. Ela foi a primeira lei que foi aprovada, depois foi aprovada a da Billings do Alto Tietê e outras leis que melhoraram no sentido de conservação, né, de proteger os nossos mananciais, de proteger as represas, os rios, né, a, a, as, tudo aquilo que envolve a questão ambiental. Só que a Guarapiranga foi a primeira. E baseado na Guarapiranga, as outras leis foram aperfeiçoadas e foram melhoradas tanto no aspecto da, da preservação como do desenvolvimento sustentável, do que é possível fazer e aquilo que não é possível fazer. Então, por isso que a gente, em cima desse projeto deputado Campos Machado e também da deputada Analice Fernandes, que a, apresentou um projeto semelhante, a gente marcou uma audiência, fizemos lá em Itapsirica da Serra, com grande participação. E amanhã é aqui na Assembleia Legislativa, a segunda audiência que foi aprovada e amanhã será conduzida pela Comissão de Meio Ambiente. Deputado Aprígio participou lá em Tapicerica da Serra, deputado Adalberto Freitas também participou, junto com os prefeitos daquela região, Jorge Costa e Tapicerica, secretários e vereadores. Então amanhã é para a gente discutir, aprofundar e ver o que, que a gente pode mudar no sentido de melhorar a qualidade de vida. Daquela população e da gente colocar regras para preservação, mas também não deixar aquele pessoal de mãos amarradas, para eles saberem o que é possível ser feito e aquilo que não é possível ser feito, tanto para os comerciantes, tantos para em empreendedores lá daquela região que têm seus negócios, que geram emprego e que geram renda, mas sempre com a preocupação ambiental em primeiro lugar. Então, é um projeto importantíssimo, deputado Campos Machado, e eu convido os deputados, principalmente os deputados da Zona Sul, mas todos os deputados, a participarem e discutirem esse projeto. Para a gente aperfeiçoar, para a gente chegar naquilo que foi aprovado do Alto Tietê, na lei do Alto Tietê, na lei da Billings, e se for possível até melhorar, né, para que depois a gente possa aperfeiçoar os outros projetos. Convidamos autoridades, e eu espero que compareçam amanhã. Né, o secretário do, do Meio Ambiente aqui do Estado de São Paulo. Convidamos o pessoal da SABESP, que é muito importante, porque naquela região, na Represa Guarapiranga, a maior poluidora não são os proprietários, não são os moradores, é a própria SABESP, que não coleta o esgoto. Onde coleta, não trata e devolve para os rios, para os córregos e que vai para Guarapiranga. Então nós convidamos eles, convidamos também o é, pessoal do Ministério Público para que participem, porque lá hoje o que está que acontecendo? Até por falta de fiscalização do Estado e do município, está ocorrendo muitas ocupações irregulares né? loteadores, grileiros que estão loteando, enganando a população de forma desordenada em toda aquela região que é uma área de preservação ambiental. Só para vocês terem uma ideia, São Lourenço e Tapirica em Buguaçu é 100% da área em proteção de proteção ambiental. Então tem que ter muito cuidado nos empreendimentos lá, tem que ter lei, né? E fiscalização, fazer com que a lei seja cumprida. Então vai ser amanhã no Plenário Teotônio Vilela, aqui na Assembleia Legislativa e esperamos que tenha uma participação da comunidade, da sociedade civil, dos ambientalistas, dos comerciantes, de todos os empreendedores daquela região, daquela região, os movimentos sociais, principalmente de moradia, que tem uma influência grande naquela região, para que participem, que debatam e que a gente possa é, aprovar uma lei que atenda às necessidades. Tantos ambientais. Como dos empreendedores, das pessoas que querem investir naquela região. Era isso, senhor presidente, muito obrigado. Presidente, para uma comunicação. É, comunicação? Então, antes de passar V. Vossa Excelência a palavra, ordem do dia. Com a palavra. Peço desculpa, Vossa Excelência, eu olhei no plenário e não vi ninguém querendo utilizar pelo artigo 82, mas temos requerimentos que são possíveis de encaminhamento, que dá para todos falarem de maneira tranquila. É... Vossa Excelência tem a palavra para uma comunicação. Deputado Nery, comunicação. Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, eu quero agradecer aqui o Comandante-Geral, é Coronel Salles. No início do ano, eu fiz um pedido para ele verbal, e depois documentei esse pedido em junho para que ele revogasse um artigo de um boletim geral para que os policiais pudessem assim averbar o seu tempo de serviço. E essa semana ele publicou o Boletim Geral, revogando e permitindo que os policiais possam averbar o seu tempo de serviço na esfera civil. Civil que trabalhou e vai agregar agora na, na Polícia Militar para aposentar. Então, eu quero agradecer aí o Comandante-Geral por essa atenção com nossos policiais, que pode levar uma pancada muito grande na Previdência, mas com o tempo de serviço averbado ele consegue garantir o seu direito de aposentadoria. Então, é um pedido importante e é um resultado importante para a nossa classe policial militar. Para que os policiais tenham sim o direito de usar esse tempo de serviço que foi trabalhado no mundo civil. Obrigado, presidente. Pela ordem. Pela ordem, Não. deputada Mônica. É... Perdão, presidente, o senhor precisa. Há ah, sobre a mesa de crime de liderança nobre, deputado Tiago Auríquio, no termo do artigo 84, inciso 1 do Regimento Interno, para acompanhar os trabalhos da Chen Park, o maior parque químico da Alemanha, no período de 15 a 20 de setembro, em é, Leverich, Alemanha. Esclarece ainda que essa viagem não acarretará acar ônus ao erário. É, em discussão... Pela ordem. Pela ordem, deputado. Gostaria de encaminhar pela bancada do pessoal. É, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, neste então. momento, V. tem a palavra para encaminhar em nome da liderança do pessoal. Boa tarde, presidente. Boa tarde, caros colegas. O assunto que me traz aqui no plenário hoje é as recorrentes ações de censura e ataques à comunidade LGBTs que a gente viu na semana passada. A gente viu e debateu bastante a fala do presidente da República sobre o que é família, a gente viu o prefeito do Rio de Janeiro é, desrespeitando a Constituição e praticando algo que não é da sua alçada, que é a fiscalização de vendas de livros, mas o que é tocante ao nosso trabalho e à nossa responsabilidade foi o recolhimento de livros de ciências do oitavo ano, que explicava basicamente o que é orientação sexual e o que é, é, é cisgeneridade e termos LGBTs é ciência direito sexual reprodutivo é ciência as crianças do oitavo ano têm Plenas condições de entender o vocabulário, o que é da língua. E numa ação autoritária, o governo do estado de São Paulo, que não distribuiu todo o material didático até essa altura do ano, não são todas as crianças que receberam material, não são todas as crianças que receberam lápis, não são todas as crianças que receberam bo é, borracha, não são todas as crianças que têm papel higiênico, não são todas as crianças que têm merenda, porque está faltando macarrão, está faltando. Do sal na escola pública, faltou água na escola pública, falta professor na escola pública professores da rede municipal e da rede estadual não podem acessar a merenda, são privados de comer até mesmo o que sobra da merenda escolar e enquanto isso o governo do estado gasta dinheiro público para recolher material dizendo eles que a ideologia de gênero um termo que se ele lesse o próprio material didático ia descobrir que não existe. Que existe e que não faz nenhum sentido. Gastamos dinheiro com a impressão de um material com o recolhimento e agora com a possível incineração desse material, um dinheiro que está fazendo falta na ponta por pura LGBTfobia do governo do Estado de São Paulo. Por isso, a ação é, do Rio de Janeiro é simbólica emblemática e deve ser aplicada aqui porque é irresponsabilidade do governo do Estado de São Paulo gastar dinheiro público com o recolhimento de apostilas tão necessárias sequer Teve dinheiro para imprimir a totalidade de material necessário para a escola pública. Até hoje, as crianças não têm material didático de todas as matérias. Até hoje, todas as crianças não têm o mínimo possível. Até hoje, a gente não distribuiu o material mais básico, como lápis e borracha, para as crianças. E a gente está achando normal e a gente está chancelando aqui nesse plenário que o governo do estado gaste dinheiro público para praticar. Crime, crime de é, homofobia, LGBTfobia e preconceito. Por isso, o nosso mandato apoia a ação protocolada hoje por um Conjunto de professores das universidades públicas contra o governo do Estado por irresponsabilidade, por irresponsabilidade administrativa, por irresponsabilidade com o direito à informação, com irresponsabilidade com a liberdade de cátedra, com irresponsabilidade com o orçamento público. É necessário que a gente faça debates profundos sobre a situação econômica financeira do governo do estado de São Paulo aqui, mas é necessário também que a gente garanta o mínimo do acesso à liberdade de informação. O que aconteceu semana passada no governo federal, no Rio de Janeiro, em São Paulo, tem dois nomes: preconceito e censura. Em votação, só os deputados, se os deputados estiverem de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Queria pedir ao deputado Nishikawa se pudesse postar em pé. Nós está recebendo aqui é, o príncipe da Nigéria, Arabá Aguibá Então agradeço aqui, peço uma salva de palmas aos nossos deputados para a comitiva da Nigéria que visita aqui a nossa Assembleia Legislativa em nome do nosso Parlamento Estadual. Agradeço a presença de todos vocês. Muito obrigado. Obrigado, deputado Nishikawa. Há sobre a mesa o requerimento do nobre deputado Itamar Borges, com o número regimental de assinaturas, nos termos do artigo 35 do Regimento Interno, para a constituição de uma comissão de representação com a finalidade de participar da solenidade de entrega do Prêmio Energia Brasil 2019 pela União da Indústria de Cana de Açúcar, a realizar-se 11 de setembro em Brasília, no Distrito Federal. Em votação, então, já o deputado Campos Machado. Para encaminhar pelo PTB. Tenha a palavra, V. Silêncio, para encaminhar a nova liderança do PTB. Senhor Presidente. Nobre deputado uma Macris, de volta a esta casa. Né deputado Gil, o deputado uma Macris volta a esta casa, para a alegria da gente, Boa o deputado Gilmaci tem cumprido muito bem as suas obrigações, senhores deputados, vou tocar num ponto muito delicado hoje aqui. O deputado Roque Beber sabe que eu sou o único parlamentar do Estado. Que recebeu o colar do mérito do Ministério Público. O único. Por isso eu venho hoje aqui. Para criticar. Ou para. Falar a verdade sobre o Ministério Público. Sabe, deputado com uma crise? Eu indiquei. Deputado Coima Cris, essa, essa função. Olha. Se você nem sou responsável. Eu indiquei. Para o meu gabinete, um servidor de Alindo Alves da Silva. Posteriormente, tomo conhecimento e recebo do Ministério Público um documento chamado A Recomendação, onde já se viu um membro do Ministério Público propor uma recomendação. A um deputado desta casa. Dizia o nosso petulante e arrogante promotor público, Jean Paulo, aliás, André Pascoal da Silva. Dizia o doutor André, em ofício dirigido a mim, que eu teria dez dias. Para demitir o funcionário. Primeiro ele esqueceu que essa casa tem uma mesa. Quem nomeia e quem demite é o presidente e os secretários. Mas o pior, deputado Roca, não foi isso. O pior foi ele ter pedido que eu desse depois uma ampla divulgação. Para que ficasse claro a todo o estado de São Paulo a demissão do funcionário. Aí vem esse presunçoso doutor André. E diz deputado Roque Barbieri, ao deputado Antônio Carlos Machado, chefe de gabinete da liderança do PTB, para que a partir do recebimento... Então, presente, promova a exoneração do servidor comissionado Alinda Afonso Alves no prazo peripitório de 10 dias. <coughs> Pena de não o fazendo ser responsabilizado pessoalmente. O que é que o senhor pensa que o senhor é, doutor André? Um ditador? Eu vou repetir seu nome, doutor André. Vou repetir seu nome. E faço questão, se o senhor não conseguir ler isso aqui, que alguém daqui comunique o que eu estou falando hoje, nessa tarde. André Pascoal da Silva. Ele tinha que recomendar ao Judiciário ou à mesa, não ao deputado, que simplesmente fez a indicação. Eu não sou obrigado a saber se a pessoa indicada tem conexão anterior ou não. Aí ele faz, deputado Coelho Macri, sob a ameaça? Doutor André, eu tenho imensa admiração pelo Ministério Público. Uma instituição sólida, séria, honrada. Mas Vossa Excelência não deveria fazer parte dessa instituição. Porque Vossa Excelência, sabe o deputado Coutinho Lopes? Ele acha que isso aqui. É o quintal da casa dele. Ele acha que ele pode fazer aquilo que ele quiser. O que ele fez? Uma recomendação, isso não existe. Eu tinha que ter pedido, ou diretamente ao presidente, ou ao judiciário. Não recomendar a mim. Ainda disse que se eu não fizer isso, eu vou ser responsabilizado pessoalmente. Deputado Barba, será que eu estou na Coreia do Norte? No Irã? No Iraque, e o pior é que essa casa sempre se queda diante do Ministério Público. Quero avisar o doutor André que vou trazer de volta duas PECs que tem nessa casa: uma que estabelece que inquérito o público tem que ter prazo, não pode ser eterno. Se abre o um inquérito civil público, depois fica dois, três, quatro, cinco anos com é a espada de damas na cabeça. E o deputado Barros Munhor sabe o que eu estou dizendo: aquela é espada de damas. Se eu, daqui dois anos, fizer alguma coisa, ele desarquiva o inquérito civil público. Vou trazer de volta, porque essa casa precisa E não se acovarde. Ministério Público não é poder. É instituição, poderes, são executivo, judiciário, legislativo, não eles. Portanto, eu não posso aceitar, deputado Barros Munhoz, que o promotor, doutor André Pascoal da Silva, queira me ameaçar se eu não demitir um funcionário, se não compete a mim, eu já fiz um... a defesa, disse, mandei para ele textualmente que ele não tem esse direito. E ainda nem é que seja um pedido. A quem preside essa casa, deputada Cauê, que se for o um caso, limita o funcionário. Mas ele vem aqui. Olhe como o Ministério Público está acostumado. Alguns 10 ou 15 membros do Ministério Público que construíram lá uma área, um quadrado, de denúncias anônimas. E num caso meu, há tempo dizendo que eu tinha parente aqui, eu fiz um desafio ao motor Silvio Carlos. Ele mostra o parente que eu tive aqui em, 18, em 28 anos, que eu peço demissão. Se ele não mostrar, pede ele. Na Globo. O que aconteceu? Nada. E nós vamos ficar com medo do Ministério Público? Uma instituição amedrontar um poder? Um poder no chão? Não é possível. Por isso eu quero anunciar aqui que a partir de hoje estou trazendo de volta duas pecs. Essa... Do inquérito do público. Nenhum prefeito resiste à enquete do público, deputado Márcio, quando é prorrogado. Eu abro o inquérito do público por nada. E deixo ficar um ano, um ano e meio, dois, três, quatro anos. Não é possível. E essa casa vai ficar de joelhos. Estou iniciando hoje. Não estou preocupado com as consequências. Política não é lugar para covarde. Daí eu repetir novamente. Doutor André Pascoal da Silva, o senhor é petulante, o senhor é arrogante, o senhor é presunçoso, o senhor faltou com respeito com essa Assembleia, deveria fazer um pedido de desculpas ao presidente Cauê Macris, não ao Campos Machado, e vocês não tem o direito de mandar recomendação, isso aqui não é o que quer. É. Isto é uma escola infantil, eu vou recomendar. Quer recomendar? O senhor está brincando, doutor Pascoal? Por isso eu quero aqui dizer: tenho respeito pelo Ministério Público, vou repetir, o único parlamentar do Estado que tem o colar do Ministério Público. Estou começando hoje uma nova batalha para impedir que esta casa fique de joelhos. Pergunte a qualquer prefeito do Estado, a qualquer prefeito do Estado, se ele governa a sua cidade, se ele tem tranquilidade, ou se ele tem, ao lado dele, um prefeito que não foi eleito, mas fez concurso. Portanto, senhores deputados, a palavra é com os senhores e com as senhoras. Eu não vou recuar. Eu não estou preocupado com consequências. Eu estou agindo em conformidade, presidente, com a minha consciência. E, vossa excelência, ao ler os requerimentos como vossa excelência, você vai ver o abuso de autoridade. Bendita lei de abuso de autoridade, que deve chegar rapidamente a esse país. melhor senhor presidente. Pela ordem do deputado Carlos Genasi. encaminhar pela liderança do PSOL. Tem a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, público aqui presente, telespectador da TV Assembleia. Primeiro, eu gostaria de saudar a iniciativa muito importante de... Professores das universidades públicas do estado de São Paulo, tanto das estaduais como também das federais, e mais também os professores é, do Instituto Federal de Educação, por terem entrado com uma ação popular contra uma medida do governador Dória, né, uma medida demagógica, é, reacionária, retrógrada. De ordenar o retirame, a retirada de apostilas e o um material didático distribuído pela Secretaria da Educação. Isso aconteceu na semana passada. Imediatamente quando ocorreu esse fato, o nosso mandato, o meu mandato, é, protocolou uma representação no Ministério Público contra essa medida, já mostrando que ela afrontava a Constituição Federal, a Constituição Estadual. A própria LDB, a Lei de Diretrizes e Base da Educação Nacional. E imediatamente ah, o Ministério Público Estadual abriu um inquérito civil. E agora nós tivemos essa iniciativa muito importante dos professores que atuam na área da educação, com formação de professores, todo o Estado, tanto das universidades estaduais como das federais, né, especialistas, pesquisadores, que também ficaram perplexos. E horrorizados com esse retrocesso, com essa medida extremamente perversa de recolher um material, uma apostila com mais de 140 páginas, apenas porque em três páginas havia uma explicação sobre a questão da diversidade sexual e da identidade de gênero. Então, por três páginas, e o governador. Tem que ficar claro que não é o governador que define o currículo escolar. O governador não faz currículo escolar. Para isso nós temos Conselho Estadual de Educação, nós temos Secretaria Estadual de Educação, tem coordenadoria pedagógica, nós temos outros organismos que formulam políticas públicas e o currículo escolar, o governador não é o autor, o elaborador do currículo escolar da rede estadual. Disse. Mas ele fez isso justamente para fazer média com o eleitorado conservador. Ele disputa já a eleição de 2022 com o Bolsonaro e ele disputa o mesmo público conservador que acredita nessa história de ideologia de gênero. Então, ele, na verdade, para avançar nesse eleitorado, ele comete esse, esse grave, eu diria, crime até porque. Existe a improbidade administrativa, além de, da, da crítica à retirada do, de um conteúdo importante, que faz parte, inclusive, do currículo educacional do Estado de São Paulo, está lá no currículo, que, que defende a pluralidade de identidade de gênero e da sexualidade humana e combate ao preconceito e à discriminação. É o currículo do, aprovado no Estado de São Paulo. Então, o próprio governador do Estado afronta. O currículo do Estado de São Paulo afronta a LDB e a Constituição Federal. Mas além disso, além disso, que já é muito grave, há também improbidade administrativa, porque ele retira apostilas que foram entregues a 330 mil alunos do oitavo ano do ensino fundamental. E nessa apostila existem outros, outras áreas, outras disciplinas de ciências, de história, de geografia. De português. Então, quando ele retira, até de uma forma extremamente constrangedora, nós assistimos a cenas de servidores da educação sendo obrigados a entrarem nas salas de aula com um saco de lixo, pedindo para que as crianças jogassem nesse saco de lixo as apostilas. Isso é um absurdo que aconteça no estado de São Paulo, 330 mil alunos devolvendo. Essas apostilas num saco de lixo. Isso é humilhante, é constrangedor. E há aí um desperdício de dinheiro público. Primeiro, que o material não é irregular, o material ele tem como meta central combater a homofobia, a transfobia, combater a violência contra as mulheres. É um material didático importante que tem que ser debatido em todas as escolas públicas e privadas do Brasil. É, faz parte da construção. Do processo civilizatório do Brasil e do mundo. E sem contar ainda que recentemente, porque o governador pode estar aqui também, e é bom, eu lembro isso, é, cometendo crime de homofobia. Homofobia hoje é crime no Brasil. O Supremo Tribunal Federal equiparou a homofobia ao crime de racismo. E lá está na Constituição Federal, artigo 5. Que o racismo é crime inafiançável e imprescritível. E a homofobia hoje no Brasil é crime, está no mesmo patamar. A homofobia está também classificada como racismo, né? e a transfobia também. Então, a, a, a base curricular do Estado de São Paulo, é que o currículo educacional do Estado, está em consonância com o processo civilizatório, com a decisão do Supremo. Tribunal Federal. Agora o governador foi e pediu a retirada, ordenou a retirada desse material. Não, nós já tínhamos ido ao Ministério Público na semana passada. Fui lá com uma representação. Né? O MP abriu o um inquérito, está analisando. Mas agora nós temos uma outra ação importante, uma ação popular dos professores, dos especialistas em educação, dos pesquisadores que atuam na área da educação nas universidades públicas que são as melhores do Brasil tanto aqui de São Paulo, UNESP, UNICAMP, a Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo, a, a Universidade Federal do ABC, o Instituto Federal de Educação são cientistas, pesquisadores acionando a Justiça através de uma ação popular contra e pedindo a, rede, a, a devolução Desse material para os alunos. É disso que se trata nossa, essa ação popular que tem todo o nosso apoio. O governador tem que devolver o material didático. A ação popular também pede para que o material não seja é, destruído, que ele seja preservado, mas, sobretudo, que ele seja devolvido, porque isso teve um custo altíssimo para o erário público para o erário estadual. Então eu queria fazer esse registro e novamente parabenizar os professores que tiveram essa grande iniciativa, seu presidente. É isso, muito obrigado. Uma comunicação, seu presidente. Só vou fazer a Depois votação, não. aqui já passo para a vossa excelência. É, em votação, se deputadas e deputados estiverem de acordo, pelo menos como se encontram, aprovado o requerimento. Com a palavra para a comunicação, a deputada Janaína Pascoal. Excelência, eu não sou do governo, não sou líder do governo, às vezes concordo, às vezes discordo. Mas é, é muito importante esclarecer à população que o material recolhido pelo governador, corretamente, dizia o seguinte: homem não nasce homem, mulher não nasce mulher. Não numa perspectiva social de papéis construídos, mas numa perspectiva biológica. Esse tipo de informação é incorreta. E nós estamos falando de crianças em formação. Então, é um tipo de material, é um tipo de informação é, que pode ser debatida, que pode ser analisada em cursos de psicologia, não em escola fundamental. Então, quando a gente fala que é um material inadequado, não tem nada a ver com homofobia, com transfobia, com, vamos dizer assim, qualquer tentativa de tirar as crianças né, da ideia de que todos têm que ser respeitados na diversidade. Não é nada disso. Só que nós não podemos admitir informações erradas sendo passadas para as crianças. Com o intuito de doutriná-las. Esse é o ponto. Então, o governador agiu corretamente. Não é um material adequado para o ensino fundamental. Desculpa, não é. Porque do jeito que os colegas estão dizendo, parece que o governador foi irresponsável, que tirou livro de circulação, que praticou censura e não é nada disso. Equívoco foi quem enfiou essas informações equivocadas num material didático para crianças. Esse que é o ponto. Então era só isso, senhor presidente. Em a sobre a mesa, requerimento de inversão da hora do dia, fim que é 1. Um, a matéria constante no item 2, PL 727 2019, passa a constar como item 1. Um. 2. Renumerando-se os demais itens. Em votação, o requerimento. Senhoras e senhores deputados, estiverem de acordo, perante como se encontram. Aprovado o requerimento. Item 1. Um, Votação do Projeto de Lei 727 de 2019 com método de votação, ou melhor, 727/2019 com método de votação aprovado em 3 de setembro de 19. Em votação o item 1, projeto, projeto salvo emendas, pela para ordem do dia. Em nome da bancada do partido. Vossa Excelência Trabalho. tem a palavra para encaminhar em nome da liderança do PT. Senhor Presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, estamos agora no, no finalmente dos encaminhamentos agora do da extinção da Dersa. E seria bom né, que aqui são 24 líderes. Seria bom que subisse aqui os 24 líderes de bancada para falar se é a favor ou se é contra a extinção da Dersa. Nós, da bancada do Partido dos Trabalhadores, somos contrário. Tem a bancada do PSOL também contrário. Tem a bancada do PCdoB também contrário. E nós debatemos esse projeto já há algumas semanas. Espero, só para os senhores tomarem conhecimento, olha o artigo primeiro do projeto que diz... Fica o Poder Executivo autorizado a adotar as providências necessárias à dissolução, liquidação e extinção da DERSA. Desenvolvimento Rodoviário S.A. nos termos da Lei Federal 6.404, de 15 de dezembro de 1986. Artigo 2. As atividades de interesse público exercidas pela DERSA não serão paralisadas. Devendo, em cumprimento ao princípio da eficiência administrativa, ser providenciado por outros órgãos ou entidade da administração com atribuição legal para promovê-las. Aí veja bem o parágrafo terceiro, o artigo terceiro, a adoção das providências prevista nos artigos primeiro e segundo. Desta lei dependerá do ato do Poder Executivo. É isso que os senhores deputados e senhoras deputadas vão votar aqui nessa casa. É isso que senhores deputados e senhoras deputadas, aliados e alienados ao governo do Estado, vão votar nessa casa. Sem nenhuma discussão, um cheque em branco na mão do governador, ele dizendo para onde. Com decreto governamental, o que, que vai acontecer com os serviços e com os trabalhadores da Dersa, que não são poucos? E me espanta, me causa estranheza a inércia dos deputados e deputadas da base aliada, porque não tem problema se da base aliada, mas subam aqui e diga que é a favor da extinção de demitir trabalhadores e trabalhadoras e eu vou dizer depois todos os partidos que votar a favor eu vou pegar o espelho da votação e vou fazer vídeos denunciando os partidos que vão votar a favor eu vou fazer isso como líder da bancada e vou fazer como líder da bancada em nome da bancada e se a oposição me permitir junto com a oposição é, mas não sou. que é que está muito fácil sou, de... os caras não falam no voto no microfone não discute, não debate, vota tudo sim e ninguém fala o que os caras estão fazendo, o que os deputados estão fazendo. Hoje, o total de trabalhadores da Dessa são 769 trabalhadores que o projeto não diz para onde vai e o que vai fazer. De cargos ocupados hoje, tem 462 cargos ocupados e 307 cargos que estão vazios. Num total de 769, 769 trabalhadores. Obrigado. Que vão perder o emprego. O nome do vinho você trazer. É. Com certeza. Porque são seletistas. Então, vão perder o cargo. Vão perder o emprego. E, para os deputados e deputadas dessa casa, parece que nada está acontecendo. Eu vou denunciar o PSDB. Com o que é entreguista, o João Dória vem mais voraz, com mais sede ao pote do que o Geraldo Alckmin, do que o Zé Serra, seus antecessores. E é uma sede de empresa, porque parece que deve, deve, deve ter, com certeza, deputado Aprígio, você que está prestando atenção muito no debate. Com certeza deve ter acordo com os amigos no mercado. Porque um serviço da Dessa, ele vai ser, a empresa vai ser extinta, mas alguém vai ter que fazer. E esse alguém que vai ter que fazer, vai lá no mercado receber para fazer esse serviço. O projeto tem cinco artigos. E não diz em nenhum momento. Ainda o que vai acontecer com o patrimônio? A Derson hoje é uma companhia que tem um patrimônio de 2 bilhões e 900 milhões de reais. Tem um passivo de um bilhão e pouco. Então tem um superávit tem um patrimônio líquido, ainda de quase um bilhão e meio de reais. O projeto também não fala para onde vai. Aliás, eu. Peço a vocês que estão nos acompanhando pela TV Assembleia, é o projeto 727. Acessem o projeto, leiam, leiam a justificativa, porque o projeto não fala nada com nada. É um cheque em branco na mão do governador João Dória, que já construiu a maioria nessa casa para aprovar seus projetos. Ele hoje tem 62, 68, 70 votos nessa casa. Tem partido que se diz independente, mas na hora desse projeto vai votar a favor. Aliás, independente até agora, aqui nessa casa, deputado Campos Machado, só conheço o senhor por enquanto independente aqui nessa casa. Que o resto que se intitulou independente, que declarou independência, está votando fechadinho com o governo. Fechadinho. Aí vale para todo mundo, né? Vale para o Novo, vale para o Podemos, vale para pro... a chapa eleita do governador João Dória, que tinha 27 deputados, né? vale para o PSB, vale para todo mundo. Menos para a oposição. o que me estranha. É que, pelo menos, eu queria ver os deputados da base aliada e alienada subir aqui. E falar assim, ó, deputado Barba, vocês estão errados, oposição, vocês estão errados, nós temos que privatizar porque vai significar isso, nós temos que extinguir as empresas, porque vai significar isso de redução de custo, vai significar isso de aumento de capital, de receita de capital, mas que depois ele vai ter que declarar as, as despesas de capital, porque ele tem que ver como é que, como é que ele tem que repor esse dinheiro, porque recebe e vai investir. Mas daqui a pouco tem que justificar as despesas de capital. E nós vamos ter que fazer esse debate no orçamento. Vamos ter fazer esse debate no PPA. A covardia que teve aqui ao não discutir a LDO, aonde prevê 17 bilhões e 490 milhões de reais de doação, de renúncia fiscal para os empresários. A doação que fizeram para os magnatas da aviação na redução do ICMS do querosene de 25% para 12% de ICMS. Mas os deputados aqui votam contra a favor da concessão do Ibirapuera, porque o Ibirapuera gastava demais. E eu falei que o que se gastava com o Ibirapuera era uma bagatela de 18, 16 milhões de reais e teve um deputado chamado Daniel José, jovem deputado, que me falou, deputado Barba, você está louco falar que isso é uma bagatela? Eu não estou louco falar que isso é uma bagatela. Louco está o um novo que votou para renúncia de 17 bilhões e 490 milhões de reais na LDO para os empresários. Vocês votaram a favor de uma renúncia fiscal? Vocês votaram a favor da LDO? Vocês votam a favor de dar dinheiro para os empresários. Vocês votar a favor do projeto do querosene, que é dar dinheiro para os empresários. Mas não foi só vocês, não foi só o novo, não. Foi o novo, foi o PSDB, foi o PSB, foi o, o, o Progressista, foi o, o, o Podemos, foi todos, praticamente, quase todos os partidos. Com raras exceções aqui, além da oposição, alguém votou contrário a isso. E esse debate está se repetindo na extinção da DERSA. E esse debate vai se repetir no PPA 2023. Esse debate vai se repetir na LDO, não, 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 não é na LDO, não. Na Lua. no LOA, na lei do orçamento anual. Esse debate vai se repetir na hora que for discutir a aprovação das contas do governador, o misto de conta aí, três meses de geral do Alckmin e nove meses aí de Márcio França. Então, estou chamando a atenção dos deputados, porque esse debate que nós vamos dar daqui a pouco votado, daqui 40 minutos, não sei. Né, e eu vou verificar, nós estamos apresentando 16 emendas, né, com certeza as emendas não serão nenhuma catada. Parece que será acatada apenas uma emenda do deputado Paulo Correia. Né, então, só para alertar, a senhoras e os senhores deputados, que o povo paulista, uma hora, vai cobrar de vocês. Uma hora vai cobrar de vocês. A inércia de vocês. Essa vontade de não debater. Então, era isso que eu queria dizer aqui. E obrigado pela tolerância, senhor presidente. Pelo senhor presidente. Pelo ordem, deputado Paulo Fiorilo. Para falar pela minoria. É, com a anuência da líder, deputada Marcia Lia, tem a palavra Vossa Excelência. Senhor presidente, por uma comunicação, por favor uma comunicação, Vossa Excelência, enquanto o deputado Paulo Fiorilo sobe a tribuna. Eu queria fazer uma breve comunicação em relação à fala da deputada Janaína Pascoal é, sobre a censura que aconteceu aos livros didáticos das escolas estaduais. É, primeiro, eu não vou fazer nenhum apelo à ciência, porque afinal de contas, se foi negligenciada a ciência aqui quando o projeto da Janaína passou. Mesmo tendo recomendações da Organização Mundial da Saúde. Então, a ciência não tem validade nesse lugar. Em segundo, é, sobre a questão dos livros, informação e conhecimento gera análise crítica. Não, há, não existe dogma ali, existe informação para ampliação da capacidade de compreensão sobre a diversidade inerente às humanidades. Aquilo ali não é dogmatismo. Dogmatismo, muito pelo contrário. Dogmatismo faz parte, por exemplo, de documentos infelizes que foi, infelizmente ou felizmente, não sei, escrito pela senhora e que geraram o caos que está o Brasil hoje que foi o documento que culminou no impeachment da presidenta Dilma. Então, assim. Eu acho que são nesses termos que se deve pensar o que é censura, o que é produção de documento, o que é ciência e o que é posicionamento político, em torno da diversidade e de, ou, ou então de um dogma porque eu considero essa censura um dogma sim moralizante e que exclui constantemente pessoas que já se mostraram e que a gente sabe muito bem que faz parte da vida e da diversidade humana dogmatismo é o contrário dogmatismo é a censura é essa ideia infeliz de ideologia de gênero que não existe inclusive é um termo que não é reconhecido pela comunidade acadêmica dogmatismo é isso e não é enfim a possibilidade das crianças Terem acesso à diversidade e ao respeito que deve ser proposto em qualquer sociedade. A palavra do deputado Paulo Filho. Obrigada. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, público presente, telespectadores da TV ALESP, nós estamos muito próximos de votarmos a extinção da DERSA. A DERSA, que é uma empresa que, ao longo desses anos, teve uma importância muito grande. Principalmente nas grandes obras viárias. E que agora é, o governador João Dória, nessa sua, como disse aqui o líder do PT, meu líder Barba, sanha de entregar é, as empresas do Estado, ou de extingui la propõe é, que se extinga uma empresa que, é a maior responsável, não os seus trabalhadores, é preciso sempre fazer esse reparo, mas aqueles que dirigiram a Dersa são os grandes responsáveis pela corrupção instalada no Estado de São Paulo, nas hostes tucanas. É preciso deixar claro isso. E se essa Assembleia não tem a condição necessária, porque a maioria dos seus deputados. Não concordam com a instalação da sexta CPI, nós vamos ter que continuar dizendo que querem enterrar um cadáver comprometido com a corrupção do PSDB. Corrupção que a cada dia, a cada semana, vem a público, através de notícias de jornais, de delações premiadas, do que foram os esquemas do PSDB ao longo desses 24 anos. O PSDB que se instalou no Estado com a ajuda desses esquemas que drenaram milhões de reais para as contas e para as campanhas do PSDB. É inadmissível que se aprove a extinção da DERSA sem que se instale a sexta CPI. Uma CPI que tanto o PSL, como o PT, como o PSOL, como o PCdoB e outros deputados assinaram para que ela pudesse ser instalada. E nós vimos aqui no início dos trabalhos como foi a manobra feita pelo governo para inscrever 11, eh, 10 CPIs antes da CPI da Dersa. Eu queria deixar aqui uma pergunta: qual é o medo que o governo tem da CPI da Dersa? Senhor Governador João Agripino Dória. O senhor que tem dito que é do novo PSDB, que levou o frota do PSL, que quer levar, quem sabe, o Moro, o ministro. Senhor governador, que disse que não tem nenhum problema em ajudar que os órgãos de fiscalização apure quais foram as corrupções ou quais foram os desvios existentes na Dersa. Senhor, senhor Governador, por que o senhor não orienta o seu líder, o líder do governo, a líder da bancada, a votarem a favor da CPI? Qual é o problema? Qual é o medo? Até porque o senhor já entregou o Alckmin, já entregou o Serra. Quem é que precisa ainda ser entregue pelo senhor? Entregou o Alckmin, entregou o Serra e entregou outros tucanos de alta plumagem. O Dória entregou. E eu vou dizer para o senhor. Que é um grande defensor do Alckmin. Aliás, eu diria que talvez o único, porque o PSDB aqui foge desse debate. O senhor nunca fugiu. O PSDB aqui foge de fazer a defesa do Alckmin, do Serra, do Aloísio. Sabe por que foge? Porque o governador tem um projeto. O governador quer ser presidente da República e já polariza com o atual presidente em vez de governar. Como é que ele entregou o Alckmin? É só olhar as matérias de jornais sobre o Rodoanel Norte, deputado Campos Machado. Quem é que deu as informações necessárias para que o jornal produzisse a matéria? Será que foi a oposição? A Guerrida? Não! Saiu do governo, saiu das hostes do PSDB no governo. E eu vou dizer por quê, deputado Campos Machado? Porque não saiu só a denúncia do Rodorel Norte. Há duas semanas atrás saíram as denúncias dos contornos. O senhor acha que a imprensa teve a denúncia de onde? Da oposição? Não! As denúncias saíram da mesa do governador. Porque ele tem um interesse, que deve ser destruir o que era o velho PSDB talvez porque ele precisa do novo, com frota, com ouro, né? Esse é o novo PSDB do governador. O governador que tem medo, por exemplo, de ir no 7 de setembro para entregar a bandeira à família daqueles que perderam seus entes queridos. o governador que prefere o debate fácil do que enfrentar a discussão séria. Por que que não orienta a bancada do PSDB a votar a sexta CPI? Qual é o medo que tem? Em evitar a fiscalização. Ah, não, pode deixar, o MP, o tribunal, está tá fiscalizando. Eu, eu não consigo entender essa lógica. Eu não consigo entender por que es se escondem atrás daquilo que não existe. Isso pode terminar, mas dia menos dia, outros farão delações. O Brasil. Que faz a delação do metrô, da CPTM, trouxe notícias ao Quem sabe as próximas não venham ao encontro daquilo que a gente tem dito aqui. As denúncias do Rodanel Norte são seríssimas. Aliás, estão lá paradas. Estão lá paradas porque o governador pediu uma análise da FIP, importantíssima. Enquanto isso, a gente tem lá segurança, área sendo invadida. A pobreza crescendo no entorno do Rodoanel, porque não há, óbvio, por parte do governador, interesse de concluir ainda a obra, porque ele, possivelmente ele vai propor que quem ganhou a concessão termine a obra. A mesma coisa na Baixada, que vários deputados são ligados, a Baixada tem relação. Sabe o que significa ter um contorno em Caraguá e, e São Sebastião? O quanto vai aliviar a Tamoios, que aliás a obra da Aldebrecht da Tamoios. Aliás, não, Aldebrecht não. A obra da Tamoios não é da Aldebrecht. A obra da Tamoio é da outra, de uma outra empreiteira que também está na, na, na Lava Jato, que já está quase concluída. Né? É, que me fugiu aqui, mas eu vou ainda lembrar o nome da empreiteira. Então, é preciso entender que há aí uma denúncia gravíssima e que, se não for apurado, nós vamos ficar com a pecha de quem escondeu o criminoso, de quem não quis apurar a responsabilidade dos desvios. Causados ao longo desses anos pelo PSDB, por suas lideranças e dirigentes, eu faço um apelo ao PSL. Já disse aqui e vou repetir. Não tem nenhum problema, querem extinguir a DERSA? Vamos extinguir a DERSA. Já venceu aqui o debate, já foi feita a votação de método, daqui a pouco se vota. Mas vamos fazer com que o governo entenda que é preciso ter a sexta CPI. E eu sei que o PSL que assinou o pedido de sexta CPI tem todo o interesse de estar junto nesse movimento. Deputado Gil, líder da bancada, o Carteiro Reaça, tá na hora do PSL dizer para o governo do PSDB que pode até ser aliado, mas que não é otário, que pode até ser aliado, mas que está disposto a ter a sexta CPI. E se o PSL se o PSOL, se o PT, se o PCdoB, se outros deputados independentes toparem, nós podemos ter a sexta CPI mesmo contra o governo, mesmo contra a vontade do seu líder ou da sua líder de bancada. Por quê? Porque nós daríamos uma lição importante e, quem sabe, não teríamos, inclusive, como aliado o governador João Dória, do novo PSDB, do PSDB do Frota, do Mouro, quem sabe da Tabata, eu não sei. O novo PSDB. Né? E eu espero. Não, esse não vai dar. Esse está do outro lado da rua. E eu espero, é, deputado, deputado Carlão, que o senhor, como líder do governo, diga ao governador, governador, nós aqui concordamos em ter a Sexta CPI para ajudar o senhor nesse projeto que o senhor está construindo do novo PSDB, desse projeto para a Presidência da República, que vai debater outras questões tão importantes para o Brasil. É esse o desafio que está colocado. Agora, eu imagino, quem não pode, vai ficar na sua, não vai se dispor a aprovar a Sexta CPI, é natural, né? e vai continuar esse debate falseado pela realidade que nós não podemos permitir, não podemos. Então aqui cada um de nós tem a responsabilidade do voto, porque fomos aqui votados e nós podemos colocar luz nesse debate. Então eu faço um apelo aos partidos em especial ao PSL, que é junto com o PT, com o PC do B, o PSOL, signatários do pedido da CPI. Não só essa da dessa, talvez as outras, né? Mas da dessa é fundamental. Então eu queria deixar essa proposta. Que a gente avance. E quem sabe agora, não tendo aqui os, os votos necessários, a gente não pode pressionar para que a sexta CPI se instale. Vai depender muito de nós. Muito obrigado, senhor presidente. Pela hora, senhor presidente. Pela hora, deputado Carlos Gianazzi. Para encaminhar pela liderança do PSOL. Tem a palavra, vossa excelência. comunicação, Excelência. Tem a palavra quando o deputado Gianazzi sobe a tribuna. Eu só gostaria de fazer um registro que é muito intrigante ver o deputado do PT né, falando, é, dando, dando crédito para né? a delação da Odebrecht. A delação da Odebrecht foi fundamento do meu pedido de impeachment também, ao lado das pedaladas. Entretanto, eles dizem que o documento não serve, que a delação não tem fundamento. Mas quando é para pegar o PSDB, tem. Então eu venho aqui dizer, digo em meu nome, digo em nome do PSL, que nós queremos CPI da dessa sim, que nós queremos que todos esses fatos que estão vindo à tona sejam apurados, que as pessoas sejam processadas, que as pessoas sejam presas, que aquelas que estão presas fiquem presas, porque nós não damos crédito para as provas apenas quando interessam não. Nós queremos que os fatos sejam apurados profundamente. Então, é muito intrigante ver o PT ali sinal atestado, né? Delação da Odebrecht serve para pegar Alckmin, para pegar aécio, para pegar sei lá quem, ok, né? Mas também tem que servir para pegar Lula e companhia. Mas não, eles põem o nome do Lula no nome deles e querem que o mesmo delator seja levado é, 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 seriamente quando é para pegar os outros. Eu quero que o povo entenda o que, é que acontece aqui dentro. Né? É isso que é PT, é isso que é PSOL, é isso que é esquerda. Pronto. Pilar, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Janásio de presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, venho a esta tribuna mais uma vez, no dia de hoje, para encaminhar, contrariamente a privatização da Dersa, ao desmonte do Estado... Para encaminhar contra a privataria tucana do estado de São Paulo, que já vem desde Mário Covas, de 1995, passando pelo Alckmin, pelo Serra, né, pelos vários, os três, praticamente, as três gestões do Geraldo Alckmin pelo Serra. E agora ela é intensificada ainda mais pelo governo Dória. Nós estamos assistindo no Estado de São Paulo o desmonte do Estado, o desmonte dos serviços públicos estaduais. É disso que se trata também esse projeto da Dersa, que é apresentado no momento extremamente polêmico, né? com várias denúncias de corrupção. Nós temos aqui pedido de CPI, a CPI do Roubo Anel, não é roubo-anel, né? é Roubo Anel. Né? E tem as investigações feitas pelo governo federal, pelo Ministério Público Federal, pelo Ministério Público Estadual. São muitas investigações em relação a DERSA. E é muito estranho que o projeto seja apresentado e votado assim tão rapidamente aqui na Assembleia Legislativa. Então, nós não podemos, uma que nós não votaríamos nesse projeto e nenhuma hipótese. Agora, aprovar esse projeto nesse momento, com tantas denúncias. De pagamento de propina, de superfaturamento de obras, uma CPI aqui que foi apresentada, uma CPI que está sendo debatida na Assembleia Legislativa e por vários setores da sociedade, é um verdadeiro absurdo. Mas lembrando que é, o governo Dória tem se pautado pelas privatizações, pelas terceirizações, pelo desmonte do Estado, seguindo as orientações dos governos tucanos anteriores, Como eu disse, e também né, se afinando ideologicamente com o governo federal, com o governo Bolsonaro, que também já anuncia um pacote de privatizações né, e de ataques aos trabalhadores, de projetos retirando direitos. Eu fiquei chocado agora, deputado Paulo Feurilo, com o anu, Paulo Guedes, o ministro da Economia do Bolsonaro. Disse que pretende apresentar um projeto de reforma administrativa, acabando com a estabilidade dos trabalhadores dos serviços públicos. Ele vai afrontar a Constituição Federal, acabando com a estabilidade, acabando com o reajuste salarial dos nossos servidores em todo o Brasil. E já há também um debate no Congresso Nacional pelas forças governistas para. Acabar com o concurso público de provas e de provas e títulos. Ou seja, é o desmonte do Estado, é o desmonte do patrimônio público, a venda, a privatização, é a privataria Tucana. É disso que se trata esse projeto que está sendo é, aprovado agora, debatido, na verdade, porque ainda resta aí um, um último apelo que nós estamos fazendo para que a base do governo, sobretudo os partidos que não são vinculados a essa base, que se dizem independentes, para fazer uma reflexão e não assinarem um cheque em branco, né aprovando mais uma privatização, mais um desmonte do Estado de São Paulo. Como já aconteceu aqui nesse ano, no primeiro semestre, já foi aprovado o um projeto privatizando o ginásio, todo o complexo do ginásio do Ibirapuera já foi privatizado. Eles chamam de concessão, mas na verdade é a privatização mesmo o Jardim Botânico, o Jardim Zoológico, as outras empresas estatais que já entraram nesse pacote, tem ainda uma outra privatização que não passa, infelizmente, aqui pela Assembleia Legislativa, que é a privatização dos presídios também né, que inclusive já saiu o edital e nós já protocolamos uma representação no Ministério Público e sei também que outros movimentos e entidades e até mesmo a Defensoria Pública já está preparando uma ação na Justiça contra a privatização dos presídios. O governo já anunciou a privatização de 200 equipamentos estaduais. Aeroportos serão privatizados. É a privataria e e também a privatização de mais de 1.200 quilômetros de estradas, de, de rodovias no estado de São Paulo, daquele trecho que vai de Piracicaba a Panorama. 1.200 quilômetros que serão entregues para a farra dos pedágios do estado de São Paulo. Significa que nós teremos mais pedágios no estado de São Paulo e, com isso, nós teremos o aumento da cesta básica, porque isso... O, o valor do pedágio ele é acrescentado nas mercadorias que são transportadas pelas estradas estaduais. Toda a população vai pagar por essa farra dos pedágios, na né? cesta básica, dos produtos e nas mercadorias que são transportadas pelas rodovias estaduais. Então, é um governo que tem esse caráter, desmonta o Estado, privatiza, terceiriza, faz concessões. E ataca os servidores, ataca os trabalhadores. Tanto é que até agora a database salarial dos servidores não foi respeitada. Mais uma vez, mais um ano sem reposição das perdas inflacionárias para os servidores estaduais. Todos os servidores estão nessa situação. Servidores da educação, que nem recebem o piso nacional salarial, que é uma vergonha, o estado mais rico do Brasil não paga o piso nacional salarial que é muito baixo. É um piso baixíssimo de R$ 2.557. Os servidores do sistema prisional não tiveram reajuste, os servidores da segurança pública, os servidores da Fundação Casa da Saúde, enfim, então é um governo que se afina, o governo Dória se afina ideologicamente com o projeto do governo federal de privatizar, de desmonte do Estado e de ataque aos trabalhadores. Aí em todos os níveis, né? o governo federal né, pretende aprovar agora a reforma da Previdência no Senado Federal, que vai praticamente inviabilizar a aposentadoria no Brasil. É o fim da aposentadoria. Então são ataques e mais ataques aos trabalhadores. A reforma da, da a reforma trabalhista que já foi feita retirando centenas de direitos dos trabalhadores. Foi feita uma nova reforma agora, Essa, esse projeto que foi aprovado recentemente, que se chama é, projeto de liberdade econômica, que é um absurdo, que atacou também direitos trabalhistas. Vem a reforma tributária contra o povo brasileiro, reforma administrativa contra os trabalhadores que estão... Nos serviços públicos do Brasil. E aqui na Assembleia Legislativa dificilmente chega um projeto do governo que possa beneficiar a população, a educação. Por coincidência, hoje nós vamos votar o projeto 1006, que é um projeto importante, que atende a uma reivindicação que nós estávamos fazendo. Nós vamos debater esse projeto, vamos aprovar que trata da questão do dinheiro direto nas escolas para solucionar uma questão é, das APMs, das dívidas. Aí eu vou, quero falar um pouco sobre esse projeto na extra que nós vamos debater. Mas eu gostaria então de manifestar o nosso total repúdio, a nossa reprovação a esse projeto da dessa bancada do pessoal vai votar contrariamente à bancada do PT, o PCdoB, e faço um apelo para que os deputados Votem contrariamente, até porque é um cheque em branco. A privatização da DERSA não pode ser feita, e muito menos nesse momento, onde nós temos várias denúncias, várias investigações, tanto do Ministério Público Federal, como também do Ministério Público Estadual. Então, deputados da base governista, deputados independentes que não são aliados diretamente ao governo, Peço para que vossas excelências façam uma reflexão e não assinem esse cheque em branco, porque está em curso uma CPI que nós aprovamos, aqui nós aprovamos ainda não, porque ela está sendo obstruída pelo governo. Deputado Paulo Feurilo, aqui não tem nenhuma CPI investigando o governo. É muito difícil uma CPI a, a, a ser aprovada que investigue o governo. Nós temos muitas CPIs cosméticas, CPIs para inglês ver, mas CPI para investigar o governo muito difícil ser aprovada aqui na Assembleia Legislativa. E essa CPI da DERSA, conhecida como a CPI do Roubo Anel, é uma CPI que tem que ser instalada imediatamente, porque as denúncias são gravíssimas e a Assembleia Legislativa tem que investigar. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, vez, presidente encaminhar pelo PTB. Vossa Excelência tem a palavra para encaminhar pelo PTB. Pelo Presidente, uma comunicação. Vossa Excelência tem a palavra para uma comunicação. Uh, Sr. Presidente, primeiro eu queria fazer um reparo. A empresa que faz a obra nos contornos é a Queiroz Galvão, a parte do Planalto e a parte dos contornos é a Serveng e a Queiroz Galvão. É, segundo, dizer que na minha opinião não, não tem absolutamente nada pronto, exceto uma grande parceria do PSDB, do governo Dória, com uma parte do PSL, isso está pronto já. A gente já percebe isso. Talvez hoje a gente pudesse dialogar de outra forma. De... Quando tem delação premiada, a gente fica feliz porque muita informação é trazida para o debate público. Agora, o grande problema, e eu acho que é isso que incomoda uma parte dos deputados, aqueles que são é, adversários do PT, é que a cada dia que sai uma matéria do Intercept Brasil, o mito criado, ou a tentativa de criar as mentiras se transformando em verdades, elas vão caindo por terra. Então, a cada matéria é um mito que é destruído, que é derrubado. E é impressionante, porque tem muita gente que vai ficar sem pai nem mãe. Porque as revelações são é, claras. O acordo entre o juiz e o então juiz Moro com o Ministério Público, o papel do Delanhol. É inadmissível. Ali houve um acordo para tirarem a Dilma, para prenderem o Lula, para evitar que o Lula participasse da eleição, ou mesmo desse declarações apoiando o Fernando Haddad. As pessoas que ainda não querem ver, elas vão continuar morando numa caverna e achando que a verdade são as sombras projetadas pelo fogo que tem lá fora. Eu tenho certeza absoluta que um dia o mito da caverna servirá muito para aqueles que. Brandam a verdade como se fosse única e exclusiva deles. E eu tenho certeza que continuar usando o nome Lula engrandece cada um dos deputados da bancada do PT. Muito obrigado, senhor presidente. E não tem nada pronto. Com a palavra, deputado Campos Machado. Meu caro presidente, meu amigo, deputado Caio Macris, sabe, deputado seu Galvão, essa noite eu. Eu comecei a meditar e a refletir. Por que, que fala em duas canoas? O que, que quer dizer essa expressão, duas canoas, que eu ouço, fala um, fala outro? O que, que eles querem dizer, esses políticos, jornalistas, com duas canoas? Esta casa está me ensinando. Aqui tem deputados, tem duas canoas. A canoa do Bolsonaro, presidente de quem eu votei, em segundo turno. E a canoa do João Agripino. São incompatíveis. Eu nem vou mencionar aqui a troca de farpas, um tanto quanto proibidas, para menores de 18 anos, entre eles. Há que se ter, Deputado Barba, na minha opinião, um lado só. Uma canoa só. Não dá para ter dois senhores. E é por isso que também estou aqui para dizer ao deputado Barba que não precisa se preocupar, não, deputado Barba. Eu não me, não me preocupo com a sua fala. A minha posição aqui é essa que eu venho adotando desde o começo do ano. E não pretendo mudar. Eu estava examinando também, deputado Barba. Será que essa venda, privatização, extinção da Dersa tem um motivo razoável? Quem é aqui que sabe o ativo da Dersa? Quem é que sabe quantos bilhões de reais tem a Dersa? Eu vou privatizar uma empresa que tem um ativo de 3 bilhões de reais. Basta colocar lá pessoas competentes para que a dessa possa prosseguir a sua caminhada são 3 bilhões de reais, deputado Dino Tato. E quem sabe qual é o passivo? Quem aqui nesta casa sabe qual é o passivo? Tudo dessa, real, não fictício. Nesta linha, meu caro líder do Novo, eu fico com as minhas dúvidas. Para que extinguir uma empresa que tem 3 bilhões de ativos? Ah, Guimarães Rosa, velho Guimarães Rosa, que eu venho mencionando todo dia aqui. Não sei de nada, diz Guimarães Rosa, mas desconfio de tanta coisa. Por quê? E onde vão os funcionários? Na minha casa não cabe ninguém. Onde é que vão os funcionários? Vão ser demitidos? Vão ser aproveitados em alguma empresa? Onde está o dispositivo que diz que não vai haver demissão e não vai ter ninguém prejudicado? Onde está? Nós estamos colocando 500 famílias à mercê dos ventos, deputado deputado. E como disse o nobre deputado Barra, Barba, é um cheque em branco. O senhor presidente. Diz o deputado Gilmaci que eu sou chato. Mas senhor presidente, quem consegue falar num festival aqui? Com este festival. Se eu estiver atrapalhando os senhores deputados, eu Deputado Paulo, eu Vossa Excelência tem a voz estridente, está chegando até aqui. Se eu não estiver trabalhando, Vossa Excelência, eu ia continuar. Sabe, o deputado Bebel? Na minha casa eu estou dizendo, não vai, não vai caber. 400 mil funcionários. Quem é que vai administrar esses 3 bilhões? Pouco me importa, o líder do PSL. É o deputado Diniz, cujo pai e a mãe têm adoração por um cantor que eu também adoro, Roberto Carlos. Aquele cantor que diz: Esse cara sou eu. Sabe o deputado Diniz? Vossa Excelência é o líder do PSL, eu não posso me incomodar, interferir no PSL. Mas o PSL vai votar. Vai ter uma canoa só? Ou vou ter duas canoas? Me lembro que o presidente Bolsonaro, colega do meu irmão, Brigadeiro Washington, nunca disse isso aqui, colega, meu irmão Brigadeiro Washington, disse que a líder do governo na Câmara Federal está pisando em duas canoas. Não fui eu que falei, deputado Bebel. É o Lúcio Pedro Bolsonaro. E todo mundo sabe que eu tenho um respeito muito grande. Pedro, ex-deputado. E hoje-presidente Bolsonaro. Você fala isso porque você não devia falar que é amigo do meu irmão. Mas é mesmo. Você sabia, deputado Diniz? Sabia, deputado Diniz? Que o presidente é amigo particular do meu irmão da Aeronáutica? Eu nunca falei isso, mas é. Minha família do Rio de Janeiro até comitê abriu para o Bolsonaro. Evidentemente que eu apoiei aqui aquele que eu acho que é meu amigo, meu irmão, Geraldo Alco, e eu assumo a amizade. Mas a minha família toda. Fora de São Paulo. Todos bolsonaristas. De cartelinha. Aí eu fico indagando. Não tem nada com o PSL, mas. Qual canoa? Eu jamais admitiria. E não admito qualquer ofensa ao meu amigo Geraldo Alckmin. Diz o deputado Paulo. Não sei se ele é promotor, se é amigo desse Sandré, que eu falei há pouco tempo, se é investigador, Polícia Federal, ou se é amigo do pai da Júlia. Ou... Meu amigo, dado se diz ele, o João, para ele, João Dória, para mim, João Agripino, o João Agrippino, ter é denunciado todo mundo. Onde está a denúncia efetiva contra o Geraldo Alckmin? Onde está a acusação efetiva contra ele? Eu quero saber. Onde está? Mas, Campos, você assina a CPI? Não. Sabe por quê, doutor? Há mais de 20 anos você sabe disso, eu tenho um posicionamento. Eu acho que quando existe um inquérito policial instalado, o Ministério Público está apurando. Para que circo? Para que teatro? Para que o Maria da Costa aqui? Não. Se não estivesse sendo apurado os fatos no Ministério Público e na polícia, eu assinaria a CPI. Mas estando sendo apurado, não passa de um teatro. Onde só vai ter canastrão aqui, não vai ter atores. Portanto, senhor presidente, neste 1 minuto e 15 que me resta, eu quero manifestar o meu voto contrário à extinção do ADES. Frontalmente contrário. Eu tenho um péssimo defeito, eu não mudo de lado. Eu vou repetir. Eu tenho um péssimo defeito, eu não mudo de lado. E aqui tem gente que já mudou ao sabor dos ventos. O que eu dizia desde o Tracajanazzi? O perfume morumbiano. Quem resiste ao perfume morumbiano? Por isso eu quero deixar claro. Patente, senhor presidente, que a minha manifestação aqui ela altamente independente. Voto com a minha consciência. Não tenho carga, não quero ter carga, não quero nada. Eu voto contrário à liquidação da dessa, perguntando a quem interessa essa liquidação, a quem interessa essa extinção. Pelo Presidente. Pela ordem, deputado Enio Tato. Uma comunicação? Boa excelência, tem a palavra para uma comunicação. Também queria, fiquei impressionado com a colocação da deputada Janaína Pascoal sobre as questões das delações. Ninguém é contra as delações, mas desde que as delações venham acompanhadas de provas. E a condenação, o julgamento, a condenação do presidente Lula, ela não tem uma prova. Ou então a deputada Janaína vem aqui e coloca todas as provas que tem. É diferente... Do que o deputado Paulo Ferreiro colocou e das provas, porque lá tem depósito em conta, lá tem contas no exterior, lá tem uso de cartão corporativo, lá tem riquezas ilícitas, coisa que ninguém consegue tirar e provar do presidente Lula. Por isso que a gente está muito tranquilo muito tranquilo. E talvez a deputada, e eu não vi ela se pronunciar nenhuma vez aqui, Sobre o que está acontecendo agora, as revelações né, da Intercept Brasil. E eu acho que ficaria com vergonha né, de falar sobre isso. Porque tudo isso está vindo às claras, as revelações. E cada vez mais, e o Lula sempre falava isso, que era uma grande mentira o que estava acontecendo, um grande coluio, uma grande armação para cima dele. E isso está sendo provado agora. Nesse fim de semana, por exemplo, foi revelado a questão da conversa do Lula com a presidenta Dilma, de forma ilegal. Mas revelaram aquilo que interessava, não revelaram toda a conversa que teve naquele momento em que o Lula estava para ser anunciado como ministro e não queria ser ministro. Então a deputada precisa se pronunciar sobre isso que está aparecendo agora. Porque ela fez parte de um golpe. E eu tenho certeza que aqui, 5, 10, 15, 20, 30 anos, essa história será contada e a parte que ela participou, que é uma parte muito importante e que ela contribuiu, vai ficar como uma vergonha do judiciário, como uma vergonha do Ministério Público no que se refere a esse assunto. E ela entrará para a história assim como todos esses Juízes, promotores, Polícia Federal, não as instituições, mas esses que fizeram parte desse cambalacho, desse conluio, vai ser esquecido e vai ser repudiado pela história. Em votação, o item 1, projetos de salvamento substitutivos. As senhoras deputadas e os senhores deputados estiverem de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o pela senhora Sr. Presidente, para pedir uma verificação de votação. Regimental, pediu pela a excelência. Or, senhoras deputadas e senhores deputados, vamos proceder à verificação de votação pelo sistema eletrônico. A partir deste momento, estamos fazendo soar o sinal intermitente por quatro minutos, para que as senhoras deputadas e senhores deputados que se não se encontrem em plenário tomem conhecimento da votação que se realizará. Pela o deputado Carlão. Eu vou pedir uma votação nominal, presidente. Agora já não dá mais. Nesse momento, não um vamos... cabe mais. A votação nominal, deputado Carlão. Precisava ter sido feito o pedido antes do, deste momento. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado. Para a comunicação, Thiago. queria saudar o vereador Nelson Orsi de Campinas, que nos dá a, a presença dele aqui hoje, prestigiando essa casa. Então, cadê o, deputado, o vereador, o deputado Tiago? O vereador está ali. Pedi uma salva de palmas aqui do nosso deputado, seu nosso vereador de Campinas aqui. Obrigado pela sua presença. Pode. Ir. Pela hora, presidente. Deputado Carlos Gianássi, quero declarar. Obstrução da bancada o... do pessoal. PSOL. O pessoal está em obstrução. Veloz <music> presidente. Para deputado Júlio. PSL obstrução. PSL está em obstrução. Não, senhor presidente. Paulo, Republicanos em re... obstrução. O Republicanos está em obstrução. Pela ordem, senhor presidente. Pelo hora, deputado Barba. O PT em obstrução. O PT está em obstrução. Pela ordem, senhor presidente. Senhor deputado René. votar o Novo em obstrução. O novo está em obstrução. Pela ordem, senhor presidente. Pela hora, deputado Edi, Colocar o PSB em obstrução. PSB está em obstrução. Pela ordem, Sr. Presidente. Vou colocar Pela o PSD ordem. em obstrução. O PSD está em obstrução. Pela ordem, Presidente. Pela ordem, deputado Mars da Farmácia. Queria colocar o Podemos em o obstrução. O Podemos está em obstrução. Pela ordem, ordem Sr. Presidente. Pela ordem, deputado Tiago. Colocar o pélio. O PL está em obstrução. Pegar o ordem, presidente. Deputado Fernando. Colocar o PPS em obstrução. O PPS está em obstrução. Transcorridos quatro minutos, neste momento vou abrir o sistema eletrônico para que senhoras deputadas e senhores deputados votem sim, não ou registrem abstenção nos terminais postos em suas mesas, só fazendo um apelo aos parlamentares que, por favor, utilizem o sistema eletrônico ao invés dos microfones de aparte. Falou comigo, tá? Tá bom. Tá bom então. Pela ordem, senhor presidente. Colocaram o MDB é presidente? Em obstrução, presidente, obstrução. Querido. Pela ordem, senhor presidente PC do B é obstrução, tá? Pela ordem, senhor presidente Deputado Alessi Brandão Obstrução, PC do B o PC do B está em obstrução Pela ordem, senhor presidente Pela ordem, deputado Márcio Nakashima PDT em obstrução PDT está em obstrução Presidente, pela ordem, presidente, gostaria de colocar o PSDB em obstrução. O PSDB está em obstrução, a deputada Carla Morano. Neste momento vamos abrir os microfones de aparte para aqueles parlamentares que não conseguiram registrar os seus votos pelos terminais eletrônicos. O ordem, presidente. Começo o deputado Roberto de Moraes. Votar sim. Registro o voto sim. Pela ordem, Vossa Excelência, pela ordem, nobre deputado Paulo Correia. Para votar sim. Registro o voto sim. De Vossa Excelência. Pela ordem, Senhor Presidente. Pela ordem, deputado Roque Barbieri. Para votar sim. Está registrado o voto sim. Pela orde, Vossa Excelência, presidente. pela ordem do deputado Wellington Moura. Me abstenho do meu voto. Registro abstenção no voto do deputado Wellington Moura. Pela ordem, Senhor orde, deputado Barros Munhoz. Para votar sim. Está registrado o voto orde, sim. Pela ordem, Presidente. Do nobre deputado Barros Munhoz. Pela ordem do deputado Gil Maci Santos. Vota sim. Está registrado o voto sim. nobre deputado Gil Maci Santos. Pela ordem, seu presidente. Pela ordem, deputado Ed Thomas. Para votar sim, senhor presidente. Está registrado o voto do nobre deputado Ed Thomas, sim. Deputado Caio França. Pela ordem, para votar sim. Está registrado o voto do deputado Caio França como sim. Pela ordem, senhor presidente. Pela p... ordem, deputado Estevão Galvão. Para votar sim. Está registrado o voto sim do nobre deputado Estevão Galvão. Pela ordem do deputado Dirceu Dalben. registrar o voto sim, senhor Está presidente. Está registrado o voto sim do nobre deputado Dirceu Dalben. pela, pela ordem, ordem do Rafael Silva, para votar sim, senhor Está presidente. Está registrado o voto sim de pela vossa ordem, excelência. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Léo Oliveira, para votar sim. Está registrado o voto sim de vossa excelência, pela, pela ordem, ordem do Roberto Engler. Para votar sim. Está registrado o voto sim de vossa excelência, pela ordem para votar deputado não. Pisa Pena, registro o voto não. De Vossa Excelência, o deputado Conte Lopes. Para votar sim. Está registrado o voto sim. De vossa excelência. Pela ordem do deputado César. Voto sim. Está registrado o voto sim de vossa excelência. Pela ordem presidente. Pela ordem deputada doutora Damaris. Para votar sim. Está registrado o voto presidente. sim de vossa excelência. Pela ordem deputado Sargento Nery. Votar sim. Está registrado o voto sim de vossa excelência. Pela ordem presidente. Pela ordem deputada Carla Morando. Registrar o meu voto sim. Está registrado o voto sim da nova deputada Carla Morando. presidente. Deputado Jorge Caruso. Vou votar sim. Está registrado o voto sim da deputado. deputada Jorge Caruso, pelo pela Deputado Frederico Dávila. Voto sim, senhor presidente. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. pelo Deputado Itamar Borges. Para votar sim, presidente. Está registrado o voto sim O no nome do Deputado Itamar Borges. Pelor, senhor pela, presidente. Pela, pela deputado André do Prado. Votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Pelor, pela senhor deputado Coronel Telhada. Coronel Telhada vota está sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. pelo Deputado Ataíde Teoruel. Sim, presidente. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Pela ordem, nobre deputada Analice Fernandes. Para consignar o meu voto como Está sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Orde, Pela ordem, senhor presidente. Deputado Jorge Wilson. Para votar sim. Está registrado o voto sim do nobre deputado Jorge Wilson. Pela ordem. Deputado Carlos Janazi. Para votar não contra a privataria Está do registrado o voto não de Vossa Excelência. Pelo ordem, senhor presidente. Pela deputado Altair Moraes. Para votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Ordem, seu presidente. Pela ordem, senhor presidente. Deputado Teonílio Barros. Posso Barba. fazer um aviso de Cinco não segundos. pode, deputado Barbosa. Para benizar o, o deputado Luiz Fernando, tá fazendo aniversário hoje. Deputado Luiz Fernando, depois Boa. nós vamos. Está aniversário o deputado hoje. Deputado Luiz Fernando, quebrar vota, o protocolo aqui. Como vota Vossa Excelência? Para votar não, votar privatização. Voto não. Contra a privatização de vossa excelência, do Cana, do PS. Não podemos de todo. Meca. Tem a palavra. Voto sim. Está registrado o voto sim, de vossa excelência. Pela presidente. Deputado Paulo Fiorillo. Registre o voto não, pelo Está mito registrado da caverna. o voto pelo não, hora, de vossa excelência. Pela deputado voto sim. Adalberto Freitas. Registro o voto sim, do nobre deputado Adalberto Freitas. Pela ordem, senhor presidente. deputado Enio Tato. Para uh, votar não. Está registrado o voto não, do deputado pelo pelo Enio ordem, Tato. Pela ordem, deputada Maria Lúcia Amari. Para votar sim. Está registrado o voto sim da nobre deputada Maria, Maria Lúcia Amari. Pela ordem, senhor Pela hora, presidente. Pela ordem, deputada Marcialia. Para votar não. Está registrado o voto não, deputada Marcialia. Lia. Pela ordem, senhor presidente. Pela hora, deputado Douglas Garcia. Para votar sim, Está senhor registrado, presidente. Privatiza Voto tudo. sim de Vossa Excelência. Pela ordem. Pela hora, deputada Mônica. Para ah, votar tá, não. Está registrado o voto não de Vossa Excelência, pela ordem do deputado Campos Machado, votar não. Está registrado o voto não do nobre deputado Campos Machado, pela ordem do professor Abebel, Para votar não, senhor presidente. Está registrado o voto não de Vossa Excelência, pela ordem do tenente Coimbra. Para votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem deputado Beth Saão, Para votar não. Está registrado o voto não. Pela ordem, senhor da presidente. Da pela ordem, deputado Rodrigo Moraes. Para votar sim. Está registrado o voto sim do novo deputado Rodrigo Moraes. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Zé do Carmo. Jorge do Carmo. Jorge, Jorge do Carmo. Para votar não, senhor presidente. Está, é, registrado o voto não de Vossa Excelência. Agora Pela sim, ordem. Zé. Deputada Valéria Bolsonaro. Para votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência, Ex. deputado Zé Américo. Voto não. Está registrado o voto não de vossa Excelência. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Márcio Nakashima. Abstenção. Está abstenção. Registro abstenção de vossa Excelência. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem aniversariante, deputado Luiz Fernando. Eu obrigado. Para votar não, senhor presidente. Está registrado o voto não de vossa Excelência. Pela ordem deputado Edmir Chedi. Para votar e votar sim, Excelência. Está registrado o voto sim ordem, de vossa Excelência. Deputado. Pela ordem não, deputado Alessi Brandão. Para votar não. Está registrado o voto não de vossa Excelência. Pela ordem, senhor presidente Pela ordem, deputado... Agente Federal Danilo Balas. Para votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Pela ordem, Presidente. Pela ordem, deputado Márcio da Fa Farmácia. Gostaria de votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Pela ordem, deputado Bruno Ganem. Para votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Pela ordem, deputado Aprígio. Para votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Pela ordem, ordem. Ex. ordem, ordem Senhor Presidente. ordem, deputado Bruno Lima. Voto sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. <laughs> Pergunto se mais algum senhor deputado ou senhora deputada gostaria de realizar. Pelo de deputado Gil Diniz. Para votar sim. Está registrado o voto sim de Vossa Excelência. Gostaria de perguntar a todos os deputados presentes no plenário se existe algum senhor deputado ou senhora deputada que não realizou o seu voto que gostaria de fazer. Não havendo então mais registros de voto, neste momento passamos à alteração de voto. Pergunto se algum senhor deputado ou senhora deputada gostaria de alterar o seu voto. Não havendo alterações de votos, está encerrado o processo de votação. Participaram desse processo de votação 82 senhores deputados e senhoras deputadas, 64 votos sim, 15 votos não, duas abstenções. Este presidente que não vota, quórum suficiente para aprovar eh, o item número 1, um, projeto salvo emendas e substitutivos. Prejudicados o item 2 e 3 do método de votação. Substitutivos 1 um e 2 também ficam prejudicados. Em votação, item 4, emenda A da CCGR, CCJR. Senhoras deputados e senhores deputados, deputados se foram contrários, pelo menos como se encontram. Rejeitada a emenda A da Comissão de Justiça. Pela ordem, presidente. Pela hora deputado. Só apenas Gilmarcio para Santos. votar o voto favorável à emenda A. Perfeito. Está registrado o voto, de Vossa Excelência. Item número 5. Em vota... voto, presidente, só para votar favorável à emenda. Está registrado o voto de Vossa Excelência. Item número 5. Emenda número B da Comissão de Justiça. deputadas e senhores deputados, estiverem de acordo permanente como se encontram. Aprovada a emenda B da Comissão de Justiça. Em votação o item 6. Demais emendas englobadamente. deputadas e senhores deputados, forem contrários, permanentes como se encontram rejeitadas. Pelo senhor presidente... deputado Barba. Para declarar voto favorável a todas as emendas do PT e também dizer que nós vamos apresentar um voto em separado em Está relação a este projeto. Está registrado o voto de Vossa Excelência. Deputada... Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputada Mônica. Gostaria de declarar voto favorável à emenda 22, de autoria do meu mandato, que visava a garantir a publicidade e a garantia de preservação dos dados da DERSA, que seria muito importante que todos nós tivéssemos conhecido. Está... Re Pela ordem, registrado presidente. o voto de vossa excelência. Pela ordem, deputado Carlão Pinhatari. Gostaria de pedir a suspensão dos nossos trabalhos. Pela ordem, seu sul... presidente. Pela ordem do deputado o Carlão só... Pinhatari, por suspensão, quanto tempo, deputado Por cinco carlão? minutos. Cinco... Antes, queria só fazer um anúncio, uma... Trinta, Três minutos. Trinta, trinta, carlão. trinta, trinta. trinta minutos? minutos. Desculpe, quer é fazer... Desculpe, quero é fazer os congressos e comissões, presidente. Desculpa. Para fazer uma comunicação, senhor presidente. Vossa excelência tem a palavra. Antes, porém, de vossa excelência fazer... É... Oi? Antes, porém, é, convocação, Senhoras deputados e senhores deputados, nos termos do exposto do é, inciso 18, melhor, artigo 18, inciso 3º, linha D, combinado com o artigo 45, parágrafo 5, ambos do regimento interno, convoco reunião extraordinária, é, da, reunião conjunta extraordinária das comissões de Constituição, Justiça e Redação, Segurança Pública e Assuntos Penitenciários, Finanças e Orçamento e Planejamento a realizar-se hoje... Às 18 horas e, qua... e, 20... 25 e 20 minutos, com a finalidade de apreciar o projeto de lei 113 de 2019. Convocação, senhoras deputadas e senhores deputados, nos termos do disposto do artigo 18, inciso 3, da linha D, combinado com o artigo 45, parágrafo 5, ambos do regimento interno, convoca a reunião extraordinária da Comissão de Constituição, Justiça e Redação a realizar-se hoje, um minuto após o término da anterior, com a finalidade de apreciar o Projeto de Lei 727 de 2019, redação final. Redação final. Convocação, senhores deputados e senhores deputados, os termos disposto 18, inciso 3º linha D, combinado com o artigo 68, ambos do Regimento Interno, convoca a reunião conjunta da Comissão de Constituição, de Justiça e Redação, Educação e Cultura, Finanças, Orçamento e Planejamento, a realizar-se hoje, um minuto após o término anterior, para apreciar o projeto de lei 1006 de 2019, tá todas as reuniões no Salão Nobre da Presidência. É, para uma comunicação, deputado Barba. Senhor presidente, na verdade é... É uma comunicação que é uma bomba para o PSDB na cidade de São Bernardo do Campo. Polícia Federal indicia por corrupção e pede o afastamento do prefeito de São Bernardo, que é o Orlando Morando, e mais 15 membros. Segundo a polícia, Morando usou a Fundação ABC, que presta serviço de saúde na cidade, além de escolas, para acomodar empresas de alimentação em cinco contratos que somam 37 milhões. No mês passado, a CBN mostrou. Como a fundação tinha sido usada é, em um esquema de aparelhamento institu institucionalizado. Aliás, eu fiz essa denúncia aqui da tribuna respondendo a uma fala da deputada Orlando Morando, ou Carla Morando, já naquela naquela ocasião. Então o prefeito está sendo né, indiciado e está sendo pedido o seu afastamento e mais 15 membros do governo. Era isso. Olha o, Nossa, presidente. Presidente. o Campos Machado. Não sou do, não sou do PSDB. Não tem ligação nenhuma com o PSDB, mas eu acho, como eu sempre defendo, é uma simples averiguação. Não tem ainda transjugada, condenação definitiva. Não tem nada que possa implicar o prefeito Orlando Morando de maneira definitiva. Nós estamos fazendo um pré-julgamento. Desculpe, deputado Caramorando, não tem nada, quem tem que vir aqui é o PSDB, mas eu estou vindo aqui. Porque eu acho um equipo muito grande que me desculpe, desculpe, posso terminar, Fábio? Não. Eu acho um equívoco muito grande se, se pretender que um anúncio como esse possa macular a conduta, a história do deputado Morando, que é meu amigo e eu assumo amizade com ele. Estou assumindo aqui, nesta noite, amizade com, com, com o prefeito Orlando Morando. Eu sou... Est... Sabe, deputado Mendoza, a gente tem que ter muito cuidado com essas notícias, porque pode destruir a honra, a reputação, a trajetória e a história de uma pessoa. Pela ordem, senhor presidente. Deputada Bebel. Para uma comunicação: é que a Justiça manda recolher, aliás, entregar os livros que foram recolhidos na semana passada sobre aquelas questões que tratava da suposta ideologia de gênero. Pela Sada ordem, presidente. Carla. Eu gostaria de dizer que, em primeiro lugar, ele não teve nenhum pedido de afastamento. Em segundo lugar, pelas mentiras que o PT fez durante todos os oito anos de mandato, do prefeito Luiz Marinho, a gente já está acostumado. Agora chegar num baixo nível desse, eu gostaria de fazer uma pergunta, Barba. Cadê os 12 milhões que agora vai ter que ser devolvido para São Bernardo do Campo? Cadê todo aquele dinheiro que foi desviado, que até onde a gente sabe foi recebido? As propinas que o PT recebia eram recebidos no escritório lá na Nova Petrópolis que nós queremos saber é quem recebia esse dinheiro, quem era o homem da mala preta. A gente sabe, mas a justiça com certeza vai entregar tudo isso e aí sim vai mostrar todos os desvios do Museu do, do Trabalhador, das 22 obras paradas que o PT largou e abandonou São Bernardo do Campo, além de deixar 200 milhões de dívidas correntes. O que o Orlando está fazendo é Recuperando a cidade de São Bernardo do Campo e não é à toa que hoje ele sai na rua e as pessoas adoram e querem tirar foto com ele. Então tudo que você está falando que é mais uma mentira do PT, como tudo que fala o PT é uma mentira, então eu gostaria muito de dizer que fique tranquilo. Logo mais a justiça estará lá fazendo todas as averiguações onde realmente é o problema. Pela ordem, senhor presidente. Só é, aditando aqui as convocações, é, eu adito cinco minutos a mais em todas as convocações, para poder também. começando todas às 18 horas e 25 minutos. Pela ordem, Luiz presidente. Senhor presidente, é realmente uma situação muito triste o que aconteceu. A gente tem assistido, e de, de uma forma esquisita, é, a deputada Carla Morando usa essa palavra há poucos dias e disse, olha, é um absurdo e não sei o que. A CBN noticia hoje que o prefeito de São Bernardo foi indiciado, né? Indiciado, e isso quem está dizendo não foi o deputado Barba, foi a CBN quem disse, isso não é mentira do PT, né? E, e não é a primeira situação. Nós tivemos ali. Um secretário vendendo cargos e, inclusive, com transações imobiliárias desse secretário, com agentes. É, e isso de fato precisa ser investigado. Ninguém, eu não condeno ninguém, mas o que eu acho interessante é que essa casa saiba que foram três ações policiais. Já dá para pedir música no Fantástico em tão pouco tempo de governo aconteceu isso. Eu quero dizer, senhor presidente, que é, as denúncias que fazem ao senhor Luiz Marinho, ex-prefeito da cidade, a, um monte de, de ataques que acontecem aqui desse microfone, proferidos pela líder do PSDB, né, hoje fica claro e a máscara cai, né? A notícia é triste, eu concordo. Eu não gostaria de estar tá trazendo também, mas quem disse que houve o indiciamento por corrupção do prefeito de São Bernardo, o senhor Orlando Morando, foi a Rádio CBN, que terá cometido um grande crime se isso não for verdade. Mas. É, se for verdade, é um momento complicado e que a justiça, como disse a, a deputada Carla Morando, há de, de investigar e apurar e saber se houve ou não houve. E, e vamos, vamos aguardar a apuração dos fatos. Pelo Senhor Presidente. Pelo deputado Carlos César. uma comunicação, Senhor Presidente. Deputados, nós estamos com um Congresso importantíssimo para acontecer. É exatamente nesse momento. Então, eu vou pedir aos deputados objetividade, porque na verdade todos tá. esses assuntos que estão sendo tratados aqui não têm nenhuma pertinência com a pauta que nós temos estabelecida e que foi acordada no Colégio de Líderes. Então, a gente encerrar essa, essa discussão e que a gente possa caminhar para o Colégio de Líderes. Deputado Carlos César. Senhor Presidente, apenas mais uma vez para reiterar os meus cumprimentos e parabenizar o Governador João Dória pela acertada decisão de fazer a retirada de material que continha. Ideologia que não tem nada a ver nem com a Base Nacional Curricular, não, nem com o Plano nenhum. de Educação do Estado de São Paulo. O governador acerta quando tem ali ensinamentos que dizem que ninguém nasce homem ou nasce mulher. Ele acerta e eu quero mais uma vez reiterar meus parabéns a ele. Quero também, senhor presidente, registrar aqui o meu, todo o meu repúdio à decisão do STF e parabenizar o prefeito do Rio de Janeiro, Marcelo Crivella. Pela decisão acertada também, tanto ele como o desembargador, o senhor Cláudio de Melo Tavares, do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que acertadamente estava cumprindo o Estatuto da Criança e do Adolescente no sentido de proteger as nossas crianças. Eu sou pai de um filho de nove anos, deputado Campos Machado. E Vossa Excelência, que é avô, que é pai, sabe que as crianças precisam ser protegidas. Então não tem nada a ver com censurar, cada um escreve o que quer, cada um expressa o que se quer, mas é preciso que seja no ambiente adequado, com proteção, não que uma pessoa, como uma criança, compre um herói da Marvel e ali tem uma história com ideologia, com, com nada a ver. Então, quero parabenizar o prefeito Marcelo Crivella pela coragem e ao desembargador Cláudio Tavares. Pela ordem, senhor presidente. A da Beth, depois eu... Diferentemente do Levo... deputado eu vou Carlos César, eu quero saudar a, a decisão da Justiça, do Supremo Tribunal Federal e agora da Justiça de São Paulo, mandando devolver. As cartilhas, nada mais justo do que governador nenhum tem direito a impor a sua questão ideológica na educação. E muito menos o governador do Rio de Janeiro, aliás, ele fez um favor para a Bienal do Rio. A Bienal do Rio de Janeiro do Livro cresceu 70% por conta das eu atitudes governo. do governo. Eu sei e sei. quero dizer mais, o deputado Barbie, eu. Entramos na semana passada com uma representação contra o governador João Dória e ficamos muito felizes da Justiça poder ter tido a sensibilidade e devolver essas cartilhas para as, para as salas de aula, para a rede pública de ensino, porque é assim que nós construímos uma sociedade sem machismo, sem misoginia, sem discriminação e sem preconceito, senhor presidente. Está havendo Olá, acordo de lideranças, Olá, é, só, só lembrando que eu queria ditar por mais cinco minutos, é, ficando convocada a primeira extra para as 18 horas e 30 minutos, é, e vou, o primeiro congresso, e vou suspender a sessão por 25 minutos para poder. 18 horas e 30 minutos. Agora são 18 horas e 25. E Suspendo por 25 Pela... minutos a nossa sessão. Deputado Hélio, peço desculpa a vossa excelência, mas eu disse que nós não é, abriríamos mais nenhuma comunicação neste momento. Então, os nossos trabalhos.